Olá pessoal, tudo bem com vocês? Vitor aqui do Estúdio VBC. Olha o upgrade de som que realizamos nesse carro hoje. Recebemos esse Jeep Renegade Sport para melhoria no sistema de áudio. Fizemos a substituição dos alto-falantes originais Mopar pelos alto-falantes quadriaxiais 6x9 da Hurricane linha Aurum. Agora com maior potência e rendimento, graves mais presentes e definidos, médios e agudos mais nítidos, melhor distribuição sonora dentro do veículo, tudo instalado com acabamento profissional e padrão Estúdio VBC. Resultado? Um som muito mais forte, limpo e com qualidade de verdade dentro do carro. Mais um carro saindo diferente aqui no Estúdio VBC, curtiu? Então já segue e compartilha. Agende seu horário.